A cidade é moderna, dizia o cego Mateus a seu filho Bartolomeu. Eu vou ter um filho, mãe. O silêncio parece a maldição dos homens dessa família. Descobriram um indígena burial and the archaeological site. They've even found skeleton remains. Ontem a fiscalização da prefeitura baixou na obra. Tá tudo regular, dentro da lei. Esse terreno da sua família? Quem foram aquelas pessoas? Por que você mudou isso? Porque isso é seu. Seu. Espero que meu filho não tenha isso. Essa é a obra mais importante.